Ponga atenção na coisa. La Iglesia Universal, Lucas, La Iglesia Universal começou só com essa palavra. Essa foi a palavra que ela começou. Donde hubierem dois ou três reunidos em mi nombre, aí eu estarei. Foi com essa palavra que a igreja, ela começou em uma funerária, há 46 anos atrás, que nada creia. Todos creiam que o bispo iba fracassar. Só o que ele levava dentro dele, essa palavra, essa promessa. E quando a palavra de Deus, ela penetra em nosso coração, e quando eu digo coração, não é o órgão coração, não, é a mente. Quando ela penetra em la cabeça de la persona, essa palavra se arraiga em la cabeça de la persona, então essa persona nunca mais será a mesma. E por isso que a igreja, em 46 anos, ela venceu todo. Todos os obstáculos, barreiras, idiomas, lutas, governos, enfim, todas as impossibilidades que nos colocavam, e nós outros fomos vencendo, e vamos vencer, e vamos seguir vencendo, até quando Jesus vuelva. Mas porque nós outros apoiamos nossa crença, não ideologias, mas apoiamos nossa crença em lo que está escrito, em la palavra. E quando você se aferra de la palavra de Deus, então você começa a cambiar. Por isso que estamos falando sobre esse câmbio de espírito, porque esse câmbio de espírito é exatamente esse câmbio de ideias, câmbio de pensamentos. Quando eu derro que os pensamentos de Deus passem a ocupar minha mente, quando eu já não derro meus pensamentos ser ocupados por as ideias que me plantaram desde que eu nasci, desde que eu era ninho, foram plantando em minha cabeça coisas. Isso não pode, isso não é para ti, isso tu não consegue, isso não é possível, isso aqui não, sempre assim. Mas quando eu digo que a palavra de Deus, ela entra em minha cabeça, essa palavra me cambia, ela cambia meu espírito, ela cambia minha maneira de ser, e é por isso que minha vida cambia. Amém, gente? Mas tem que acontecer primeiro aqui, e só quando o Espírito de Deus, ele descende sobre mim. Se o Espírito Santo não descende sobre a persona, ele vai continuar a mesma coisa. Ele vai ser só é como se você agarrasse uma botella que tem Coca-Cola, e você vaciara, você quitara o rótulo, melhor dito, você quita o rótulo da botella e derra a botella aí, mas dentro dela continua o mesmo. Você cambiou a botella, você agarrou a Coca-Cola e colocou em outro frasco, mas continua sendo Coca-Cola. Só o cambiou o recipiente, mas o contenido continua. Que é o que acontece com as pessoas? Elas cambiam de igreja, cambiam de religião, elas cambiam de profissão, elas cambiam de país, cambiam de estado, cambiam de pareja, cambiam de marido, cambiam de mulher, ela cambia de roupa, ela cambia a cara, ela cambia todo, mas continua sendo a mesma pessoa. Porque só o Espírito Santo tem a capacidade de cambiar o interior do ser humano. Nada mais pode serlo. Só o Espírito Santo pode ser. E como que ele hace isso? Através da palavra. Quando eu vou bebendo essa palavra, quando eu vou absorvendo essa palavra, então se essa palavra produz dentro de minha mente um lavamento, ela vai lavando, ela vai quitando de mim todas as ideias erradas, conceitos errados, preceptos errados, ideologias erradas, tudo o que vem em minha cabeça, ela vai lavando, ela vai quitando, e ela vai colocando a mente de Cristo. Eu passo a ter
na mente de Cristo, nos pensamentos de Cristo. Amém, gente? Me está compreendendo, sim ou não? E para que Deus, ele produza isso dentro de mim, ele disse assim, você tem Bíblia aí? Abra aí, em o livro de Roel, capítulo 2. Roel, capítulo 2. Verso número 12, Roel 2, 12. Bem rapidamente, por favor. Se você não tem Bíblia, você anote e leia em pantalla. Ele disse assim, a uma hora declara o Senhor, vuelvam a mim de todo coração, com ayuno, llanto e que? Então, se mira-me a mim, por favor, Israel estava vivendo um inferno, eles estavam caídos, estavam em la miséria, eles estavam destruídos, eles estavam devastados, e Deus vasta a eles e lhes mostra como eles poderiam recuperar-se, como eles poderiam ser transformados. A maioria delas pessoas, quando vêm à igreja, elas querem resolver um problema, ela quer resolver a situação de Edia, ela quer prosperar. Mas prosperar não vai resolver seu problema, porque seu problema não é falta de dinheiro, seu problema está aqui dentro. Porque você vai ganhar dinheiro e depois você vai perder de novo. Quanta gente que ganhou a loteria e volveu a quedar pobre? Ou não é verdade? Porque se não cambia a cabeça, a pessoa vai continuar igual, com os mesmos hábitos, com as mesmas malas costumbres. Então, o que há que cambiar não é que você tenha prosperidade, não é que você recupere seu marido, não é que seu filho deixe a droga. Esse não é o problema real. Esse problema é só um reflejo do pior problema, que é o problema interior. Amém, gente? Então, aquele povo, como estava nesta situação, então, se Deus digo, vuelvam-se a mim. Vocês querem cambiar suas vidas? Ele digo, vuelvam-se a mim, de todo vuestro coração. Por que de todo? Porque não se pode dividir. Se eu quero realmente ser transformado, o preço é toda a minha vida. É toda. Deus não aceita parte de minha vida, um pedaço de minha vida. Ele não aceita que eu me entregue a Ele a médias. Ele quer todo. É como matrimônio. Quem aqui aceita compartilhar sua pareja com alguém? Você aceita? Só um dia. Um fim de semana. Você aceita? Nenhum ratito assim? Por quê? Porque és todo ou és nada. Assim és Deus. Então, ele estava falando com eles, vuelvam-se a mim. Vuelvam-se a mim, vuelvam na mim. De todo coração, com ayuno, com llanto e lamento. Ou seja, el ayuno, llanto e lamento eram manifestações de uma pessoa que estava arrependida, de uma pessoa que não queria mais volver ao passado, à vida errada que ela tinha. Por esse llanto, por esse lamento, por os pecados que eles cometeram, por os erros que eles cometeram. Há pessoas que elas querem a Jesus, mas elas não querem derrar os pecados. Ela quer Jesus, mas ela está todavia na relação errada, ela sabe que está errado. Ela todavia segue adorando outros deuses, ela segue com idolatrias. E Deus não vai revelar-se, mientras não haja uma entrega total de minha vida. Você vê que quando Deus falou com Gedeão, ele digo para Gedeão, derriba o altar de Baal e a imagem de acera. Você tinha que acabar com a idolatria, tinha que acabar com o pecado, para que ele pudiera venir. Amém, gente? Você não quer que ele venha sobre sua vida? Então, se ele quer todo o seu coração, todo. E essa decisão é personal. Nada ela pode tomar em meu lugar. Minha mulher não pode tomar por mim, John não pode tomar por Edia. Aí lhe digo mais,
rasguem su coração e não seus vestidos. Sabe por que ele usou essa expressão? Porque era uma costumbre em Israel que quando eles passavam por uma situação de fracasso, de perda, de humilhações, era comum que eles rasgassem a roupa e eles echassem polvo e ceniza sobre a cabeça, como na forma de humilhação ante Deus por aquela desgraça que lhes havia sucedido. Mas aquele era apenas algo externo. Eles rasgavam na roupa, mas o coração continuava corrupto. E Deus digo, não, não rasguem a roupa, rasguem, ou seja, saca do coração toda imundícia, todo pecado, toda suciedade, tudo que te separa de mim, tudo que não me permite manifestar-se a ti, rasga, saca de tua vida. Amém, gente? Então, se rasgar vuestro coração e não vuestros vestidos, vuelvam a hora ao Senhor su Deus, porque Ele é compassivo e clemente, lento para la ira, abundante em misericórdia, e se arrepiente de infligir el mal. Amém. Veja que Deus não tem prazer em ver a pessoa sofrer. Ele não tem prazer em ver a pessoa padecer. Deus não tem esse prazer. Ele quer que as pessoas se arrependam. E não importa quem seja a pessoa, não importa os erros que ela haja cometido, não importa o passado de Edia, e no momento que a pessoa decide volver-se a Ele e dar-lhe a Ele todo o seu coração, Ele tem misericórdia para derramar. Amém, gente? Ele perdona. Ele só quer que a pessoa se entregue. Uma vez eu falei com uma mulher que ela me vindo a buscar, ela estava vindo na igreja, e ela disse, bispo, eu sou prostituta. Eu sou prostituta, o bispo. Mas o bispo, eu dou meus dízimos e minhas ofrendas. E eu lhe disse assim, senhora, você pensa que Deus quer seu dízimo e sua ofrenda? E que Ele vai tolerar você vivendo essa vida? Eu digo a ele, senhora, não é isso o que Deus quer. O que Deus quer é sua vida. É toda a sua vida. Ela diz, mas o bispo, de isso eu saco o sustento para meus filhos, porque eu não consigo trabalho. Eu lhe digo, senhora, se você decide de todo o coração derrar essa vida, Deus proverá. Mas você tem que tomar essa decisão. E eu lhe digo, você quer que seus filhos cresçam sabendo que a madre era assim? Ela digo, não, o bispo, esse é meu temor. E eu lhe digo, então, derra, decida. E ela tomou a decisão. Ela derrou a vida de prostituição, ela acabou com essa vida, ela cambiou o celular, cambiou todo, porque ela queria empeçar realmente uma nova vida. E Deus provedeu para ela. Ou ela tem negócio, tem uma tenda, tem casa própria, se casou na igreja. Olha que lindo. Mas ela teve o quê? Volver-se a Deus de... Deus não condenou Edia por ele passado, por la vida que ela llevaba. Como Deus não lhe condena? Você pode estar aqui, bajo o efeito do álcool, você está com la cruda aqui a hora. Ou de pronto, você, antes de entrar na igreja, você se pulsou na droga, você inalou, você fumou marihuana. Deus não lhe condena por essa vida. O que Deus quer é que você decida, de eu quero cambiar, de eu não quero mais ser essa persona. Talvez antes de entrar na igreja, você estava peleando com sua mulher, gritando-lhe a sua mulher dentro do carro. Deus não lhe condena, mas Ele quer que você cambie. Ele quer que você tome a decisão de dar-lhe a Ele todo o seu coração para que Ele pueda llenar-lhe com seu Espírito Santo e dar-lhe a você a vida que você sempre quis ter. Amém, gente? Porque és uma consequência. Primeiro és dentro, depois fora. A obra de Deus não começa fora, a obra de Deus começa dentro de nós. Amém, gente?
E quando a pessoa decide tomar essa decisão de entregar-se a Jesus de todo o coração, quando ela decide, eu me arrependo dessa vida que eu traigo, de eu vou derrar toda essa vida errada, de eu me arrependi e vou entregar meu coração completamente a Jesus. Quando a pessoa toma essa decisão, aí vem o que Deus ele quer fazer. O verso 26 do mesmo capítulo disse assim, ó, mira o que vai acontecer com você, se você decide. Ele disse, tendrão que? Muito que comer e se saciarão e alabarão o nome do Senhor su Deus, que ha obrado maravilhosamente com ustedes e nunca jamais será avergonçado quem? Mi pueblo. Ou seja, quando eu me entrego ao Senhor Jesus, eu passo a ser pueblo de Deus. E se eu sou pueblo de Deus, eu não serei mais avergonçado. Ele me vai dar essa abundância. Mira aí. Ele digo, tendrão muito para comer e ser? Tendrá muito. Porque a obra que Deus faz é uma obra grande. Deus não faz nada pequeno. Ele quer fazer coisas grandes. Mas Ele também quer todo. Ele não quer um pedaço, Ele quer todo. Todo meu coração. Toda minha vida. E Ele acaba com minha vergonha. Você que ha vivido com uma vida de tanta vergonha, isso vai acabar. E no momento que você entregue sua vida, e no momento que você decida, eu vou entregar-me. Então, se Deus, Ele vai venir, Ele lhe vai guiar. Jesus digo assim, que quando o Espírito Santo venga, Ele os guiará. O Espírito Santo, quando Ele entra na persona, Ele guia a persona, em todo. Em todas as coisas Ele guia. Mas, mientras Ele não entre na persona, ela vai estar tropeçando, ela vai estar caída, porque o Espírito Santo não a pode guiar. Mas, quando Ele entra, Ele guia. Amém, gente? E Ele diz, mi pueblo. Quem se considera pueblo de Deus? Está aqui, ó. Ele diz, mi pueblo não será avergonçado. Aí ele disse mais, e sabrão que em meio de Israel estou eu, e que eu sou o Senhor su Deus, e não há outro, nunca jamais será avergonçado, meu povo. Duas vezes ele habla. Duas vezes ele habla de acabar com a vergonha de seu povo. Quando seu povo se volva para ele. Amém? Amém. E eu lhe vou dar essa oportunidade para você que está aqui, volver-se a Deus. Para você que está aqui e você disse, o bispo, eu quero cambiar minha vida. Mas eu entendi que esse câmbio não é fora, esse câmbio começa dentro de minha cabeça. Eu quero esse câmbio de espírito. Eu quero que o Espírito Santo entre em minha vida. Eu quero que o Espírito Santo me transforme. E eu quero entregar todo o meu coração, mas todo o meu coração, ao Senhor Jesus nesta manhã. Amém? Se você quer fazê-lo, coloque-se de pé em seu lugar. Você que quer fazê-lo. Quando você obedece essa palavra, então se você pode cobrar, a partir de agora, se realmente você der todo o seu coração, e você, o bispo, hoje eu decido, eu vou derrar tudo, vou derrar essa vida de prostituição que eu tenho, vou derrar a idolatria, vou derrar o pecado, vou derrar tudo, a partir de agora, eu vou assumir minha fé em Ele, Senhor Jesus, a partir de hoje, você vai poder cobrar de Deus, que você não pode mais ser avergonçado. Amém, gente? Amém. Talvez você, o bispo, eu venho tendo muitas vergonhas,
Vergonha porque meu marido me engana, vergonha porque meu filho é drogado, vergonha porque eu não tenho para pagar minha renta, eu sou avergonçado, bispo, porque eu não tenho trabalho, o bispo, eu sou avergonçado porque minha família está em ruína, eu sou avergonçado, bispo, porque eu sou a mais velha de minha família e sou a única que não me casou, e todo mundo me pergunta, fulana, e quando? E para mim, o bispo, é um peso, é uma vergonha ter que sempre escutar essas coisas. Essa vergonha se acaba quando o Espírito Santo entra. Porque aí você vai ter essa fé de cobrar de Deus os direitos de suas promessas, que é o que acontece com a igreja. Nós outros usamos e temos essa fé atrevida, essa fé ousada que temos, porque nós outros obedecemos essa palavra. Quando você obedece essa palavra, então se sua cabeça cambia, e por isso que sua vida também cambia. Amém, gente? Coloque a mão em seu coração, você que quer tomar essa decisão. Cierre os olhos, por favor. Cierre os olhos. Senhor, há tempo que intento cambiar. Há tempo que intento cambiar. E de meu passado me quero livrar. Y de mi pasado me quiero librar. De todos los errores que ya cometí. De todos los errores que ya cometí. Yo sé. Yo sé. La verdad, yo no merezco tu perdón. La verdad, yo no merezco tu perdão. Mas sei que consideras minha intenção. Mas sei que consideras minha intenção. E que foi por dolor. E que foi por dolor. Que eu cheguei aqui. Que eu cheguei aqui. Eu quero ser. Eu quero ser. Lo que o Senhor quer que seja. Lo que Senhor, quiere que sea. Estar donde el Señor desea. Estar donde el Señor desea. Y que tu voluntad prevalezca en mí. Y que tu voluntad prevalezca en mí. Yo quiero ver. Yo quiero ver. Tu bendición completa en mi vida. Bendição completa em minha vida. Eu sei que não existe outra saída. Eu sei que não existe outra saída. Me entrego como sacrifício. Me entrego como sacrifício em tu altar. Eu quero ser. Eu quero ser. Lo que el Señor, lo que el Señor quiere que sea, estar donde el Señor desea, y que tu voluntad prevalezca en mí. Yo quiero completa en mi vida. Yo sé que no existe otra salida. Me entrego como sacrificio en tu altar. Cambia mi ser. Señor nuestro Dios. Nuestro Deus, eu sei que não existe outra salida, que me entras não há essa entrega total e completa. El Senhor não vendrá, El Senhor não se revelará com toda a sua grandeza e glória, meu Senhor. O que nós outros queremos é que essas pessoas elas tenham uma vida nova, Jesus.
porque eu sei que há pessoas aqui que já estão hartas, cansadas de tanto sofrimento, Jesus, porque toda a vida de Édia foi marcada de sofrimentos, a história de Édia, a gente que sofre desde que nasceu, Jesus, até quando ela nasceu, Édia foi indeseada, ela foi rechaçada. Aqui há pessoas que a madre la tuve e não la quis, la botou, la entregou em las manos de la abuela, de los tios. Aqui há pessoas, Espírito Santo, que toda la vida ela foi rechaçada. Pessoas, meu Senhor, que traem marcas muito profundas, marcas de dolor, marcas também no corpo, porque há pessoas que já intentaram suicídio, Jesus, e ela traz em seu corpo as marcas dos cortes que ela hizo, porque ela tentou cortar-se, outra que tentou ahorcar-se, outras que tomaram pastilhas e foram a terminar em um hospital, e até hoje, Jesus, ela sofre de seu estômago, porque ela quedou muito mal. Veja, Jesus, veja essa persona, meu Senhor, que só o ha sofrido nessa vida, que nunca, Jesus, ela conheceu o que é ser feliz. Ela se casou pensando que isso lhe daria a felicidade, pero não. Ela se casou com uma persona que la desprecia, que la humilha, que la maltrata. Oh, Jesus, tu eres a única salida dessa persona. E eu lhe pido, meu Senhor, que hoje, aqui, tu vengas a entrar em la vida dessa persona que deseja apagar seu passado. Ela quer apagar esse passado, ela quer enterrar esse passado. Ela quer, Jesus, de hecho, empezar de novo. Para ela, é a última oportunidade, Jesus, porque ela já tentou de todo, em muitos lugares, e nada pudo, Jesus, nada. Então, se eu lhe pido, meu Senhor, agora, escute a oração dessa persona, a oração sincera desse homem que já está cansado, Jesus, de ser quem é, essa mulher que já está cansada. Escute a Deus agora, a oração dessa persona, em no nome de Jesus. Meu amigo, minha amiga, hable com Deus agora. Entrega-lhe a Ele toda a sua vida. E diga-lhe a Ele: ó Deus, eu já estou cansado de viver como eu vivo. Eu já não quero mais essa vida que estou vivendo. Não quero mais ser o que tenho sido. Hable com Ele. E diga-lhe a Ele: Jesus, dá-me um coração novo, dá-me uma vida nova, dá-me um espírito novo. Diga-lhe a Ele: Jesus, cambia meus pensamentos, porque todos meus pensamentos são malos, são pensamentos de morte, são pensamentos sucios, promíscuos. Eu não quero mais ser assim. Hable para Ele. Diga-lhe a Ele: Jesus, eu quero uma nova vida, eu quero nascer de novo, eu quero começar uma vida nova, Jesus, é todo o que eu quero. Hable com Ele, meu amigo. Isso, rasga seu coração para Ele, rasga, confessa-lhe a Ele todos os seus pecados, confessa-lhe, porque se você se arrepende de seus pecados, Jesus lhe perdona. A sangue de Jesus lhe lava de todo pecado. Então, confessa-lhe todo. Isso, abre com Ele. Rasga seu coração. Isso, abre com Ele. Se você quer vir aqui delante do altar, você diz: o bispo, eu quero derrar toda a minha vida nesse altar. Eu quero cambiar hoje, definitivamente. Eu quero derrar atrás toda a minha vida, todo o meu passado, todos os meus erros, todos os meus pecados. Eu quero deixar atrás minhas culpas. Eu quero começar todo de novo. Venha aqui delante do altar, se você quer. O altar é o lugar de recomeço.
És lugar de sacrifício, de entrega. Venga aqui então, venga, se você quer. Ó Espírito Santo, Espírito Santo, em nome de Jesus, haga tu obra nesta vida, haga tu obra nesta persona. Espírito Santo, transforma este homem, transforma esta mulher, porque essa persona quer, ó Deus, ela quer, e tu nunca, Jesus, rechaçaste a alguém que te buscou com sinceridade. Tu nunca rechaçaste, tu nunca te negaste, Jesus, a quienes veniam a ti. Então, Jesus, receba essa persona agora, receba-la aí agora, Jesus. Há pessoas que estão agora de rodillas delante de ti, em sua butaca, em seu assento. Outras que me estão vendo de la prisão, estão de rodillas aí, em la cárcel, e chorando, Jesus, e dizendo: perdona-me, Senhor, perdona-me, perdona-me. Porque ela quer, Jesus, um novo coração. Então, escute-la, Deus, escute-la agora. Hable com ele. Apresenta-lhe a ele toda a sua vida, apresenta-lhe todo o seu ser. Senhor, eu te apresento mis falhas e defectos. Vine a pedir perdão e a decir quão débil sou. Eu sei que não mereço, y eso reconozco, haber sido alcanzado por el precio que pagó. Me viste en el vientre, pero me amaste igual. Y aún sabiendo que yo podría fallar, yo no tengo nada a cambio, pero tengo un corazón que hoy decido entregar completamente en tu altar. Me rindo a tus pies. Me rindo a tus pies. Anulo lo que hay en mí. Anulo lo que hay en mí. Yo quiero cada vez. Yo quiero cada vez menos de mí, más de ti. Pon lo que me faltó. Pon lo que me faltó. Que venga a abundar. Que venga a abundar. Retira, oh Dios, de mí. Retira, oh Dios, de mí. Aquello que no es de ti. Aquello que no es de ti. Tócame, Señor. Toca-me, Senhor. Cambia lo que soy. Cambia lo que soy. Quiero ser mejor. Quiero ser mejor. Y que sea siempre mi primer amor. Y que sea siempre mi primer amor. Cada passo que eu dê, que cada passo que eu dê seja guiado por ti, que o Senhor se pueda agradar de mim, que mis actitudes sean como las de mi Senhor, e todo lo que haga sea para tu honor. Me rindo a tus pies, anulo lo que hay en mí. Yo quiero cada vez menos de mí, más de ti. Por lo que me faltó, que venga a abundar. Retira, oh Dios, de mí aquello que no es de ti. Pídale a él. Tócame, Señor. Dígale a él: usted cambia lo que soy.
quero ser melhor. E que seja sempre primeira. Ó, meu amado Deus, se nós outros pudiéramos volver o tempo, nós outros ressuscitaríamos muitas coisas diferentes, mas não conseguimos, não há como volver o tempo. Mas estamos aqui, Jesus, rendidos ante Ti, e eu lhe pido, Jesus, cambia, cambia essas pessoas, Jesus, cambia, porque eu não consigo, eu não puedo, por mais que eu hable, por mais que eu trate, por mais que eu lhes diga, Jesus, eu não consigo, eu não puedo cambiá-las. E eu quero tanto, Jesus, que essas pessoas sejam transformadas. Eu quero tanto, Jesus, que elas te conozcam de verdade, Jesus. Que elas tenham uma experiência real com o Senhor. Que o Senhor Espírito Santo las toque de uma tal maneira, de uma tal forma, que elas sejam transformadas. Jesus, Tu podes ver o mais profundo de cada pessoa. Tu podes ver o dolor que essa pessoa sente por fazer coisas que ela não quer. Ela não quer, Jesus. Tem pessoas aqui que não querem mais atuar como estão atuando. Mas ela não consegue, Jesus. E às vezes ela sente uma frustração com ela mesma, porque ela já se prometeu, ela já prometeu à família, às pessoas que iba a cambiar, pero ela vuelve a cair em lo mesmo, Jesus. É um círculo vicioso del qual ela não consegue sair. Jesus, cambia essa persona agora, cambia-la, cambia, Jesus, o coração de ela. Quita esse coração de pedra e coloca um coração novo, Jesus. Cambia esse espírito negativo, esse espírito inseguro, esse espírito promíscuo, esse espírito medoso. Quita esse espírito e coloca um espírito novo, Jesus. Um espírito para temer ao Senhor, um espírito para obedecer ao Senhor, para someter-se à Tua vontade, Jesus. Jesus, aqui eu me coloco delante de Ti, Jesus, para implorar por este povo, assim como os sacerdotes lo haciam, o sumo sacerdote lo hacía, intercedendo por el pueblo. Eu intercedo a Ti por eles, ó Deus. Venha, vem, Senhor, vem para cambiá-los, vem para transformá-los, vem, Espírito Santo, para dar a essa persona uma nova mentalidade, uma nova forma de ser, de pensar. Jesus, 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 perdona-los, perdona-me, Senhor, perdona-los pecados de Tu pueblo, perdona-los, perdona-los por todo, Jesus. Apaga, borra completamente o passado desta persona, Jesus, como está escrito, que se nós outros nos volvemos a Ti de todo o coração, o Senhor és misericordioso, o Senhor és clemente, o Senhor és piadoso para perdonar, para perdonar. Então, se Jesus perdona essa pessoa neste momento, perdona-los agora, ó Deus, pida-lhe a Ele que lhe perdone. Pida-lhe a Ele, pida-lhe a Ele, Jesus, tem misericórdia de minha alma, de minha vida. Isso, hable com Ele, meu amigo, minha amiga, hable com Ele. Senhor Espírito Santo, vem, vem, Espírito Santo, vem e cure a alma dessa pessoa na hora, cura-la, quita de ela, Jesus, esse dolor que ela sente no profundo de sua alma,
quita essa depressão, Jesus. Que lá isso, incluso em tentar contra a vida, quita, quita essa angústia. Jesus, cura-la. Cura-la desse passado. Essa pessoa que tem muito ódio, ela tem muito ressentimento. Ressentimento dela madre que lá despreciou, que lá maltratou. Ressentimento de alguém que lhe danhou, que abusou de Édia. Ela traz muito dolor, Jesus, porque abusaram de Édia, la violaram. E é um dolor, Jesus, que ela não se olvida, é um dolor que la carcome. E Édia não consegue, Jesus, desprender-se deste dolor. Pero Édia quer, Jesus. Édia quer hoje, aqui a hora, ser livre. Minha amiga, meu amigo, se você quer ser livre, perdone essa pessoa que lhe isso mal. Perdona. Perdona essa pessoa. Agora. Diga o nome dessa pessoa que lhe isso esse mal. E diga: eu la perdono, Jesus. Eu la perdono. Me cuesta, me duele, pero eu la perdono. Eu la quero perdonar. Eu decido perdoná-la. Porque eu não quero mais trair esse peso. Isso, ore. Ore. Ore por essa pessoa que lhe isso é mal. Ore por essa pessoa que lhe lastimou. Ore e pida-lhe a Deus por Édia. Diga: Jesus, eu la perdono. Eu la perdono de todo meu coração. Libera ele perdão para essa pessoa. Isso, dá ele perdão para Édia. Porque se você perdona essa pessoa, você será perdonada também. Perdona seu marido, Senhora. Aunque você diga: mas o bispo, ele não merece. Não, não é por ele, não. É por você. Perdona-lo por você. Porque você merece ser feliz. Você merece ser livre desse dolor. Perdona-lo. Perdona sua esposa, homem. Perdona. Perdona sua pareja. A essa pessoa que lhe lastimou, que lhe ha herido. Perdona-la. Diga o nome de Ed e diga: eu la perdono, Jesus. Aqui em tua presença, em tua casa, eu la perdono. Isso, perdona essa pessoa, Jesus. Vem e limpa, Jesus. Limpa aqui a hora, limpa-me, coração, Jesus. Limpa-me, coração, Jesus. Limpa-me, coração, Jesus. Limpa-me, coração. Limpa-me, coração, Jesus. Limpia, limpia, limpia. Limpia, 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 limpia mi corazón. Limpia mi corazón. Limpia. O sangue lava e limpa. Uma delas coisas que acontece quando estés perdonado é que você recebe paz. Sua consciência queda em paz. Quando você recebe o perdão de Deus, quando você é lavado por la sangre de Jesus, seu ser é tomado de paz, porque ele apaga todo o seu passado. Seu passado é esborrado. Todo o que você isso, meu amigo, minha amiga, é apagado por la sangre de Jesus. Aleluia.
você está livre de culpas. Seja livre da culpa que você traiu. Você não tem culpa. Talvez você sentia a culpa por sua separação. Você sentia a culpa por la morte de uma pessoa. Você traiu um peso da culpa. Seja livre dessa culpa. Você não tem mais culpas. Jesus quitou suas culpas. Aleluia. Você está livre, jovem. Jovem, você está livre. Jesus lhe libera de sua culpa, de seu peso. Seja livre de seu dolor, de sua angústia. Jesus está aí. Talvez você não tuvo uma madre que lhe abraçara, ou um padre que lhe quisiera, mas Jesus está aí, e Ele lhe abraça. Aleluia. Oh, Jesus querido, Jesus amado, dê a essas pessoas a hora paz, dina-las de essa paz celestial, uma paz que não termina, não se acaba, essa paz interior, Jesus, eu quero que tu, o que tu me diste, eu quero dar para eles também, Jesus, a hora, em nome de Jesus, o que eu tenho, eu lhe dou, receba paz aí. Jesus me deu paz, e a paz que Ele me deu, eu transfiro para vocês. Recebam paz aí, tenha paz, tenha o perdão, seja perdonado. Você está perdonado, minha amiga, meu amigo, está perdonado de todo, todo, a um que nada lhe perdonou, Jesus lhe perdonou. Se acabou, seu passado está borrado, você está livre, você está limpo, você está bendecido, em nome de Jesus, amém. Graças a Deus, graças a Deus. Aqui há um dito que decimos, borrão, com Jesus, com a sangue de Jesus, é isso que acontece, de hecho é isso, é um borrão e cuenta nova, ele borra, ele já não leva a culpar nem condenar por seu passado mais, é só você não volver a lo mesmo, não volva mais a essa vida, não volva mais a esse erro, apago, está apagado. Então, se és de aqui para adelante, se você não és bautizado em las águas, bautize-se. Você pode ser oi, mas o bispo é que eu não trago na roupa, não se preocupe. Nós só temos aí uma túnica que lhe damos. Você vem, se bautize em las águas, você está limpo. Você entregou sua vida a Jesus. Você vai começar a escrever uma nova história a partir desse momento. Deus já lhe deu uma honra em branco. A hora você vai escrever uma nova história. Não é mais a história que você traía. E já não culpe mais a nadie. Porque a hora você vai escrever a história. De aqui para adelante, como será a sua vida? Você vai decidir como será. Porque se você ama ao Senhor nosso Deus, se você lhe obedece, se você se entrega a Ele de corpo, alma e espírito e vive em obediência a Ele, sua história vai ser grandiosa. Você vai ver as maravilhas que esse Deus hará em sua vida. Amém? Não és de la noite a la manhã. Não és de la noite a la manhã. Mas essa paz, essa vai estar com você. Essa paz que você recebeu aqui agora, é uma garantia que Deus lhe deu. Uma garantia. Ele lhe deu uma garantia. Te estou dando uma garantia de que a partir de agora, tua vida será outra, por isso que te estou dando essa paz, amém gente? Então se a partir de hoje, haja as coisas como devem ser, se você não sabe, pergunte, estão os pastores aí, e eles lhe orientam, leia os livros, há livros, do bispo Macedo, que lhe vão ajudar,
Aí um livro de Amado e os Passos de Jesus. Leia esse livro lhe ensina todo. Não sei se temos esse livro por aí, devemos ter, não? Ah, esse livro lhe ensina todo, lhe ensina a orar, a adunar, a ler a Bíblia, a ser diezmista, ensina sobre Santa Cena, ensina sobre demônios, sobre Espírito Santo, sobre tudo. Você aprende. Ou seja, porque você vai começar a escrever uma nova história. Amém, gente? Está compreendendo, sim ou não? Não se desvie mais. Todos os domingos, venha ao templo para isso, para que você se gene do Espírito Santo. Todavia vamos buscar o Espírito Santo a porque vou ser a Santa Cena. Mas já lhe oriento que seu passado está apagado. A hora começa de novo. Começa tudo de novo. Zero. Você está zero quilômetro. Amém? Zero quilômetro. Motor novo. La carcaça, lá. Afuera continua mesmo o botito, pero dentro um motor novo. Amém, gente? Compreenderam, sim ou não? É, dentro, motor novo. Afuera, é o bote, mas funciona. Amém? E você vai ver, o Espírito Santo vai ser uma obra grandiosa em vocês. E no nome de Jesus, amém? Regressem a seus lugares, por favor. Vamos preparar a Santa Cena, obreiros. Graças a Deus. Tomem assento, por favor. Tomem assento. Nós outros vamos agora passar a Santa Cena. Amém? Ponga atenção em uma coisa. Para que você possa entender isso, porque é muito importante que você entenda. Sobre a Santa Cena. E o apóstolo Pablo, ponga atenção, por favor. Quando ele falou da Santa Cena, ele disse o seguinte, ponga atenção, de maneira que ele que coma o pão, ou beba a copa do Senhor, indignamente, será culpável do corpo e da sangue do Senhor. Portanto, examine-se cada um a si mesmo, e então coma e beba, coma del pão e beba da copa. Amém? La Santa Cena é a cerimônia mais importante da igreja. Mas o apóstolo Pablo disse que cada um de nós temos que examinar-nos a nós mesmos para que podamos participar da Santa Cena. Em que sentido? Eu vou a querer seguir a Jesus? Eu vou a querer obedecer ao Senhor Jesus? Eu decidi abandonar todo o meu passado, minhas idolatrias, meus erros, e eu vou assumir unicamente a Jesus como meu único Senhor e Salvador, então eu posso participar da Santa Cena. Amém, gente? Mas se eu não quero assumir isso, se eu não quero fazer uma aliança, é como um matrimônio. Quando eu subi no altar para casar-me com minha esposa, eu fiz uma aliança com ela, eu empenhei minha palavra de que eu lhe seria fiel até a morte, que eu estaria com ela em la enfermidade, e em la salud, em la riqueza, em la pobreza, em la felicidade, ou em la desventura, em la infelicidade. Eu estaria com ela para sempre. Isso foi um pacto. Eu empenhei minha palavra. Deus é um Deus de palavra. Se há uma coisa que Deus abomina, é uma persona mentirosa. Deus não lhe gusta, ele abomina a mentira. Porque a mentira é o princípio de Satanás. O diabo é o padre de lá mentira. Então, se quando eu dou-me palavra a Deus, então se eu vou cumprir essa palavra. Se eu hago um voto com ele, eu vou cumprir esse voto. Se eu hago uma promessa a ele, eu vou cumprir essa promessa. Porque eu estou empenhando minha palavra, não necessita nada escrito. Eu estou empenhando minha palavra. Como ele empenhou a palavra dele comigo. Então, se a Santa Cena é para a pessoa que diz, o bispo, eu vou empenhar minha palavra de que, a partir de agora, eu serei fiel a Jesus.
que a partir de agora eu vou andar com Jesus, eu vou buscar a Jesus de todo o meu coração. Então, aí sim, você pode participar da Santa Cena. Amém, gente? E se você já tomou essa decisão, os obreiros vão passar com o pão e com o vinho, e você vai receber o pão e o rugo de uva que representa a sangue de Cristo. E vamos todos juntos participar. Amém? Pode passar, obreiros, por favor, em nome de Jesus. Recibo el pan de Dios, partido en mi lugar, tu cuerpo en la cruz, fue por mi salvación, la copa beberé, un nuevo pacto es. Su sangre derramó, me trajo redención, aleluya. Recordaré tu promesa, aleluya. Tu pacto no olvidaré. Temor y temblor, así caminaré rumbo a la salvación, rumbo a la salvación. A Jesús seguiré, a Jesús seguiré. Aleluya, aleluya. Recordaré tu promesa. Aleluya. Aleluya. Tu pacto no olvidaré. Si yo cometo un error, si yo cometo un error, si llego a negar tu amor, recuérdame tu salvación. Aleluya. Pacto no olvidaré. Todos já receberam o pão. Quem falta receber o pão? Quem falta receber a sangre de Cristo? Todos já têm? Graças a Deus. Eu queria todos os obreiros aqui delante do altar com a Santa Cena, que eu vou consagrar todos os obreiros também. Mientras participamos da Santa Cena, o pastor Guillermo vai derramar o azeite na cabeça dos obreiros para consagrá-los a Deus. Amém? Que eles sirvem a Deus, eles dão a vida por la obra de Deus, e o Espírito Santo lhes vai derramar uma porção doble do Espírito Santo nesta manhã, como também sobre todos nós outros. Amém? Por favor, as obreiras e obreiros aqui delante do altar, cierre os olhos, por favor. Eres todo para mim. Eres todo para mim. Eres todo para mim. Eres todo para mim. Donde estaria eu? Donde estaria eu? Se não fuera por ti. Si no fuera por ti. Se não fuera por ti. Si no fuera por ti. Eres todo para mim. Eres todo para mim. Eres todo para mim. Eres todo para mim. Donde estaria eu? Donde estaria eu? Si no fuera por ti. Si no fuera por ti. Tan lejos como el cielo está de la profundidad del mar, así es tu amor por mí. Hasta tu rostro contemplar y la carrera terminar, no me dejes desanimar. Aleluya.
Tu pacto não olvidaré. Tu pacto não olvidaré. Ó Senhor nosso Deus, nós outros a hora queremos empenhar nossa palavra com ele, Senhor, em um pacto, donde lhe oferecemos, Jesus, todo o que somos, todo o que temos, todo o que sonhamos, todo o que pensamos, todo lhe oferecemos a ti, Jesus, porque o que mais desejamos hoje és tu Espírito, és tu vontade sendo hecha em nós outros, Jesus. Nós outros a hora tomamos em nas mãos el pan. Levante por favor el pan. Levante-lo. Porque em la noite que o Senhor foi traicionado e entregado, ele tomou el pan e ele digo: isto és mi cuerpo que por vós outros és entregado. Tomem e comam todas as vezes que lo hagáis em memória de mim. Jesus, eu quero que quando essa persona coma de tu cuerpo, el cuerpo de ella se una ao tuyo. E nuestro cuerpo que um dia foi morada de demônios, que seja agora templo do Espírito Santo. Por isso queremos, Jesus, essa união de tu cuerpo com el nuestro, porque queremos que nuestro cuerpo venga a santificar tu santo nome. Eu consagro este pão para que agora ele seja um pedaço do cuerpo de Cristo, que por nós outros foi sacrificado, em nome de Jesus. Coma do cuerpo de Cristo agora, una-se a Cristo, um solo cuerpo com Cristo. Levante agora a copa, porque depois de haver comido, Jesus tomou a copa e digo: isto é mi sangre que por vós outros é derramada, la sangre del nuevo pacto com mi Padre. Porque todas as vezes que comais deste pão e bebais esta copa, la muerte del Senhor anunciai hasta que ele venga. Aleluia. Senhor, tu sangre lava de todo pecado, tu sangre nos abre las puertas do cielo, para que podamos presentar-nos ante el trono del Altíssimo. E assim como tu diste, tu sangre que era la vida por nós outros, nós outros também daremos nossa vida por ti, Jesus. Hasta el último suspiro, nuestra vida te pertenece. Haga esse pacto com ele agora. Que hasta la muerte, usted le será fiel, de que nada nem nadie le va a separar de él, nem de essa casa. Oh Deus, assumimos este pacto com la sangre que o Senhor derramou em la cruz, que yo consagro en el nombre del Señor Jesús. Não rompa o vaso, você só vai tomar a sangre de Cristo. Beba a sangre de Cristo agora. Aleluia. Oh, aleluia. Agora pode adorar. Agora você pode adorar a Deus, porque você está livre de pecados. Você está limpo. E você pode expressar a Ele o quanto você o ama, o quanto você o quer. Abre com Ele agora, porque ele está desejoso para derramar do Espírito Santo sobre sua vida. Ele quer que você seja digno de seu Espírito. Aleluia. Oh Espírito Santo, em nome de Jesus, vem aqui agora sobre essas pessoas.
sobre aqueles que estão sedentos, Espírito Santo, porque as sede em tu pueblo, as sede de ti, ó Espírito Santo, vem, a hora, descenda sobre eles em neste momento, Espírito Santo, e llena essas pessoas com essa vida que há em ti, Jesus. Oh, aleluia, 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 aleluia. Adore-lo, minha amiga, meu amigo, adore-lo, adore-lo agora, adore-lo. Isso, adore-lo de todo o seu coração, com toda a sua alma, com todas as suas forças. Adore-lo. Isso. Diga-lhe a ele o quanto te lo quer, o quanto te lo necessita. Adore-lo. Isso, busque-lo aí agora. Pida-lhe a ele: Jesus, llena-me de teu espírito aqui agora. Bautiza-me aqui agora, Jesus. Pida-lhe a ele. Senhor Jesús, bautízame con el Espíritu Santo y haz nacer en mí tu naturaleza para que pueda contemplar tu grandeza y ser un testimonio. Y ser un testimonio donde vaya. Y llevar a los confines. Y llevar a los confines de la tierra tu salvación. ¿Para qué me sirve toda mi existencia? ¿Para qué me sirve toda mi existencia? Si en mi ser não tenho tu presença, para que me sirve toda plata e ouro? Para que me sirve toda plata e ouro? Se mi maior desejo, se mi maior desejo é recibirte, Senhor Jesus. Senhor Jesus, bautízame, bautízame con el Espíritu Santo y haz nacer en mí tu naturaleza, y haz nacer en mí tu naturaleza, para que pueda contemplar tu grandeza y ser un testimonio, y ser un testimonio donde vaya, y llevar a los confines de la tierra tu salvación. Aleluya, oh Espíritu Santo, ven, ven ahora aqui, Espíritu Santo, e llena este pueblo de tu presença. Aleluia. Adore-lo, levante suas mãos em adoração a ele e adora-lo. Isso, diga-lhe a ele: Jesus, llena minha vida agora com tu Espírito. Eu quero tu Espírito, lo necessito em minha vida. Que tu Espírito me transforme, que tu Espírito me llene, que tu Espírito me guie. Isso, hable com ele: Espírito Santo, vem. Llena esse pueblo agora, Espírito Santo. Há pessoas que estão aqui sedientas, sedientas por conhecer-te, Jesus, sedientas por ter uma experiência verdadeira, real com o Senhor. Descende, Espírito de Deus, agora, e llena este pueblo de tu presença. Aleluia. Oh, aleluia, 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 aleluia. Seja glorificado, Jesus, seja alabado, seja adorado. Recebe toda a honra, recebe toda a glória, Jesus. Oh, Espírito Santo, tu pueblo te necessita, tu pueblo te quer, Espírito Santo. Então se llena luz de tu presença neste momento. Haga essa persona ter essa experiência, Jesus, que realmente ela venga sentir tu poder inédia, tu certeza, tu vida inédia, Jesus. Aleluia. Oh, aleluia. Isso, adore-lo. E mientras você vai adorando,
Não tenha medo, o Espírito Santo ele vai envolver. Você vai ter ganas de orar. Você vai sentir gozo, alegria. O Espírito Santo vai adinar. Ó, Espírito Santo, bautiza agora, bautiza essa pessoa que realmente quer esse bautismo, essa pessoa que realmente, Jesus, deseja ser llena de ti. Ela quer, Jesus, que todos vejam o Senhor em média. Aleluia. Isso, abre com ele. Vem agora, Espírito Santo. Yo estoy aquí, deja tu unción fluir, ven a tocarme, mi Señor, mi Rey es tuyo, todo mi corazón, ven ahora a recibir mi adoración. Quiero ser una ofrenda viva en tu altar, mi Padre. Mi vida yo la entrego en tus manos. Y aunque no haya en mí palabras, y aunque no haya en mí palabras que decir, cuando tu amor invade mi vivir, toca en mi vida, toca en mi vida, Espíritu Santo, ven a envolverme, Espíritu Santo, y a renovarme, Espíritu Santo. Santo, toca em minha vida, toca em minha vida, Espírito Santo, vem a envolver-me, Espírito Santo, e a renovar-me, Espírito Santo. Espírito Santo, não diga nada agora. Ele Espírito Santo lhe llena aí a hora. Jesus, nós outros colocamos uma gota de aceite na cabeça de ellos, consagrando-los ao Senhor. São tuyos, Jesus, agora. Llena essa persona, Jesus. Reciba a paz. Reciba do Espírito Santo. Aleluia. Não grite, por favor. Por favor. Não grite. O Espírito Santo não é falta de controle. Espírito Santo, és paz. Espírito Santo, és segurança. Aleluia. Receba o Espírito Santo aí. Com amor, ele envolve. Como um bálsamo, ele sana suas feridas. Como um padre, ele lhe abraça. Aleluia. Como Deus, ele lhe dá forças, certeza, receba aí, a certeza do Espírito Santo, aleluia, oh, aleluia, aleluia, oh, meu Senhor, consagra todo este povo para ti agora, todo o teu povo, eu consagro os obreiros,
servos tuyos, hombres e mulheres, Jesus, que se han sacrificado pela causa do Senhor, ele usassem parte dessa história, da história da Igreja Universal. Solo tu sabes o que muitos obreiros suportaram, han passado, Jesus, para hoje estar aqui com esse uniforme, servindo ao Senhor. Jesus, dá-lhes uma porção doble de tu Espírito agora. Dá-lhes uma porção doble. Em nome de Jesus, sejam consagrados agora a essa obra. Consagrados ao Senhor nosso Deus. Como ofrendas vivas. Aleluia. Aleluia. Oh, aleluia. Sejam llenos do Espírito Santo. Sejam renovados em seu bautismo. Sejam santificados. Sejam agora llenos da presença do Senhor, seu Deus, agora. Aleluia. Oh, aleluia. Mi Padre. Aleluia. Quero ser uma ofrenda viva em tu altar, mi Padre. Mi vida eu la entrego em tus manos. E aunque não haja em mim palavras que quando tu amor invade me viver, toca em minha vida, Espírito Santo. Aleluia. Toca, Jesus, toca em tua igreja. Pena e volver, llena nos de Espírito Santo. Aleluia. Jesus, muitas graças, amém. Glorifique-lo com seus aplausos, bem forte, graças a Deus.